Era uma vez, em um vilarejo distante, havia uma floresta chamada Floresta dos Sussurros. Os moradores viviam curiosos com os suaves murmúrios que vinham de lá à noite. Diziam que a floresta tinha vida própria e que guardava um grande segredo. Num certo dia, Pedrinho, um menino aventureiro e muito curioso, decidiu desvendar o mistério da floresta. Com sua mochila cheia de lanches, uma lanterna e seu cachorro Bob, ele partiu rumo à misteriosa floresta. Ao entrar na floresta, Pedrinho deparou-se com árvores gigantes que pareciam tocar o céu. Mas algo ainda mais incrível chamou sua atenção. Pequeninas luzes flutuantes dançavam entre as folhas. Eram vagalumes brilhantes, formando um caminho luminoso. "Vamos seguir essa trilha, Bob", sussurrou ele animado. Pedrinho seguiu a trilha até encontrar uma clareira. No centro, havia um lago cristalino que refletia as estrelas do céu. Lá, ele viu algo espantoso, uma pequena fada voando alegremente ao redor de uma flor gigantesca. A fada, ao perceber a presença de Pedrinho, aproximou-se e disse: "Olá, jovem aventureiro. Sou Melina, e essa é a flor do desejo. Dizem que ela realiza um pedido a cada 100 anos." Pedrinho, encantado, pensou na sua aldeia e disse: "Eu gostaria que o nosso vilarejo sempre tivesse boas colheitas e muita felicidade." Com um sorriso mágico, Melina respondeu: "Seu desejo será atendido, pois é um pedido vindo do coração." A fada desapareceu num rastro de luz, e a floresta ficou ainda mais silenciosa do que antes. Pedrinho, com o coração leve, voltou para o vilarejo, onde foi recebido com alegria e choro de emoção por todos. Desde aquele dia, a Floresta dos Sussurros tornou-se um lugar ainda mais especial. Pedrinho aprendeu que às vezes os segredos guardam algo belo e que aventurar-se com coragem pode trazer grandes recompensas.